CE que liga Limoeiro a Flores. Mais uma vez, por conta da chuva, gente, está de calamidade. Olha isso aqui. Cada buraco, olha aí. Ixi. Estamos chegando aqui num trechozinho bacana aqui. Bacana entre aspas, né? Isso aqui é vergonhoso, governador. Sei que já foi assinada a licitação aí, mas... é, pelo menos foi dito, mas isso aqui não se concebe, né? Triste isso aqui. Rodovia como essa, em condições. Olha isso. Olha isso aqui. É muita buraqueira.